Quem? O irmão dele, não tem? O irmão dele teve AVC? Zé Brito, volta, Zé Brito, na sua, Zé Brito. Zé Brito, ai, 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 ai. Olha a dança, mano. O pastor lá com o Roberto aí, ó. Nossa, não pode perder aqui, hein? Pega logo o meio aí, ó. Pega. O pastor logo aí, ó. O Roberto aí, ó.